Que nem agora aqui, ó. Tô filmando lá, né? Lá tá, ó, nós estamos aqui, né? Aí eu quero tá filmando lá, mas aí ficar. Não é apertar aqui, ó, e vir pra mim. Ó, você vê que até aqui, ó. Olha só a diferença de nitidez me pegando. Se eu passar a fazer isso, começar a me filmar e filmar quem tá, vai crescer na tela lá. Olha lá, eu tô com a minha família aqui, ó. Meu cunhadão que veio de Orlando hoje, minha mãe, minha irmã, minha sobrinha linda, maravilhosa lá no trampo dela. Olha que benção. Estamos aqui na Avenida Sumaré. Aí, é isso aí. E aproveitando o dia aqui com essa minha família linda, maravilhosa, minha companheira tá aqui, ó. Maravilhosa. Olha lá, a madre ali tá no meio. A bonecona que tá lá. Cadê? Vamos lá, vamos virar o aqui, ó, menina. Rapaziada, pessoal, vou te mostrar a menina lá, ó. Essa menina aqui. A gente foi lá para. Cadê? Deixa eu ver. Ah, não, aqui tá encoberto. Menininha que levou a gente lá pra Bahia. Aí, ó, depois desses dias todos eu tive o BO lá no câmbio. Ah, um detalhe que eu ia falar. Se eu começar a gravar assim, me filmando, aí eu virar ao contrário, vai ficar, continua grande. Pegando a tela novamente. Mas é isso aí, pessoal. Isso tudo é um teste. Continuo não sabendo gravar, ainda filmar direito. Muita paciência. Mas essas aí são a minha família linda, maravilhosa que eu tenho. Claro que mais a menininha que está lá fora, viu? Ela não pode ficar de fora, que traz esse prazer para nós. Olha, pessoal, aqui é uma padoca aqui maravilhosa em São Paulo. Como sempre, né? Aqui perto do Allianz Parque. E é isso aí, hoje é dia 17. Esse meu cunhado aqui é fora de série. Quarta-feira de abril, quarta-feira, dia 17 de abril, às 11 quase meia, quase horário de almoço. 27. É, dá um 12 e 7, olha aí. Ó. Já vamos almoçar e olha, vamos lá. Quem sabe vamos mais pra frente aí, filmando vocês. Pessoal, muito obrigado. Claro que tudo isso. Nossa, essa colher. Isso tudo é claro, né? É graças a Deus. Graças ao Pai.